natural de Alagoas. Era uma pessoa boa, uma pessoa alegre, entendeu? Eu conheci a família dele, eu conheci ele pequenininho. E essa notícia deixou todo mundo triste? Todo mundo triste. A mãe e a esposa do militar ficaram a maior parte do tempo ao lado do caixão. A sogra da vítima conta que ele planejava ser pai no final do ano. É apaixonada desde criança, 14 anos hoje namorando. Namoraram 10 anos e casou. E vivia super feliz. Futuro pela frente, tinha muito plano na vida. Ele sempre quis ser policial? Sempre quis. E o sonho dele, e o sonho dele era crescer na carreira. Mas, felizmente, né, foi interrompido. A Polícia Militar de Sergipe se pronunciou através de nota, lamentando o ocorrido e que já entrou em contato com a PM de Alagoas, solicitando que o policial Lucas Iuri seja sepultado com honras militares. Lucas Iuri sofreu um acidente grave nesta terça-feira, quando voltava para Maceió. Esta carrocinha se desprendeu de um carro e atingiu um militar que vinha logo atrás de uma moto. Parte da motocicleta se desprendeu com impacto na rodovia que cruza o município de Japoatã, em Sergipe. A moto já pertenceu ao filho desta mulher, que é amiga da família. Eu pedi muito para desistir já por essas causas, né? Aí ele vendeu um amigo, aí o amigo vendeu a ele. Policiais se deslocaram do batalhão onde Lucas Iuri trabalhava para dar adeus ao amigo de farda. Recentemente foi transferido para o 9º BPM, que é na cidade de Carmópolis. Tem mais ou menos 20 dias que ele foi transferido para lá e tinha vontade de fazer parte da equipe especializada daquele local e já estava fazendo parte. Comentava que trabalhava bastante, vinha desempenhando o seu papel com afinco. Uma perda enorme para a polícia. Ah, com certeza, uma perda irreparável. A dor da família aumentou quando o caixão seguiu para o cemitério. No próximo bloco, vamos falar de mais um aumento no valor da gasolina. Os novos preços já estão valendo em Maceió e no interior. É já já.